O Grêmio continua sua busca por reforços e, nas últimas horas, iniciou negociações para contratar o goleiro Keylor Navas, de acordo com o jornalista Caliel Dornelles. O veterano costarriquenho, de 37 anos, está disponível desde julho, após encerrar seu contrato com o Paris Saint-Germain. O departamento de futebol do Grêmio aprovou sua contratação e iniciou conversas sobre o contrato, salário e luvas. Amigo tricolor, antes da notícia, eu quero te convidar a se juntar ao nosso time de mais de 29 mil inscritos. É só curtir e se inscrever para ficar por dentro de tudo o que acontece no Maior do Sul. Tamo junto! Navas pediu inicialmente US$ 200 mil de salário e US$ 200 mil em luvas, totalizando US$ 400 mil, R$ 2,2 milhões. O clube recusou essa proposta e fez uma contraproposta de US$ 145 mil em salário e US$ 145 mil em luvas, totalizando US$ 290 mil, R$ 1,6 milhões. Para avançar na negociação, o salário final oferecido seria de US$ 145 mil, R$ 800 mil, com luvas equivalentes a um mês de salário e um contrato de 2 temporadas, conforme o pedido do jogador para garantir estabilidade. Navas, que tem 114 partidas pela seleção da Costa Rica, foi revelado pelo Deportivo Saprissa e passou por Albacete e Levante antes de se destacar no Real Madrid, onde conquistou 3 Champions League e 1 La Liga. Recentemente, jogou no Paris Saint-Germain e foi emprestado ao Nottingham Forest. E para você, torcedor imortal, gostaria de ver Keylor Navas com a camisa tricolor? Ou você pensa que os goleiros do plantel já são suficientes? Deixe a sua opinião nos comentários.